Olá, eu sou Ludmila Fonseca e esse é o Bistrô Gastrô, um programa em parceria da TV Unimep com o curso de gastronomia. No programa de hoje, vou preparar para vocês um bolo de fubá com erva doce. 3 ovos, 1 xícara de leite, meia xícara de óleo, 1 xícara de fubá, 1 xícara de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, 1 colher de sopa de fermento, 1 colher de chá de erva doce. Então agora, passo a passo do preparo do bolo de fubá com erva doce. Então eu vou colocar aqui num liquidificador o leite, o óleo, e os 3 ovos. Se você quiser, você pode usar ovo caipira, que ele vai deixar ele com sabor e uma coloração mais bonita. Essa receita é uma receita tradicional e popular da cozinha brasileira. Então eu coloquei primeiro os líquidos, eu vou levar para o liquidificador, eu vou bater para misturar bem e depois eu começo a incorporar os ingredientes secos. Então aqui eu vou colocar a metade do fubá e a metade da farinha e vou bater. Volto novamente, vou colocando as metades. Por último eu vou colocar o açúcar. Então aqui é a metade do fubá e a metade do trigo. Já vou deixar eles aqui juntinhos. Agora eu vou começar a acrescentar o açúcar. Novamente eu vou colocar em partes, não vou colocar tudo de uma única vez. A última parte do açúcar. Com a ajuda de uma espátula eu vou ajudar a misturar. Para bater, porque já começa a ficar uma massa um pouquinho mais pesada. Vou usar aqui um bowl. Eu vou colocar a minha massa aqui dentro, uma massa lisa. Então aqui eu já tenho uma massa lisa, tá bem misturada. Eu vou acrescentar a erva doce. Vou misturar. Eu coloquei 1 colher de sopa de erva doce para ficar mais suave. Caso vocês gostem demais, pode acrescentar mais erva doce. E por último, eu vou misturar o fermento. Eu estou usando um fermento que ele só é ativado no calor. Algumas marcas mais populares, é um fermento instantâneo. À medida que eu misturo, ele já começa a fermentar. Esse aqui ele aguenta um pouquinho. Por último aqui o fermento. Vou misturar bem. Então aqui a massa já tá pronta, bem misturadinha. Então eu vou pegar uma forma redonda. Ela foi untada com óleo e farinha. E vou colocar aqui. Eu vou levar ao forno pré-aquecido, 180 graus, até dourar. Então aqui o nosso bolo de fubá, já saiu do forno, vou cortar uma fatia, ele fica bem macio, com alguns pontos na erva doce. Então, esse é o nosso bolo de fubá com erva doce. Espero vocês no próximo programa. Tchau!